Você sabe qual é o caminho que a água passa para ficar pronta para beber na sua torneira? A Comusa, Serviços de Água e Esgoto de Novo Hamburgo, capta água bruta direto do Rio dos Sinos, na elevatória de água bruta que fica ao lado da ponte da estrada Leopoldo Petrim, em Lomba Grande. Ao todo, são captados 750 litros de água por segundo. Essa água bruta percorre então um caminho de quase 5 quilômetros até a estação de tratamento de água do bairro Rondônia. A água dos Sinos, que chega na Comusa, é completamente imprópria para o consumo. Assim, começa o processo de tratamento da água. O processo se desenvolve em 5 etapas. Primeira etapa, coagulação e floculação. Nessa etapa são adicionados os produtos químicos responsáveis pela remoção de cor, turbidez e a carga orgânica mais significativa presente na água bruta. Segunda etapa, decantação. A água é conduzida para os tanques decantadores. Os flocos que já foram formados são removidos e se depositam no fundo do tanque pela gravidade. O resultado é uma fase líquida com água clarificada e uma fase sólida decantada. Terceira etapa, filtração. A água clarificada é conduzida para os filtros de areia, com o objetivo de remover os flocos mais finos e leves que não foram retidos nos decantadores, sendo obrigada a atravessar um meio poroso composto por carvão e areia. Quarta etapa, desinfecção. São adicionados à água clarificada produtos químicos à base de cloro para promover a destruição de diversos micro-organismos. A Comusa utiliza atualmente uma solução líquida de hipoclorito de sódio como um agente desinfetante. Quinta etapa, fluoretação. Nesta última etapa é feita a aplicação de produtos químicos à base de flúor na água tratada, com o objetivo de prevenir a incidência de cárie dentária. Atualmente, a Comusa abastece com água tratada 98% de toda Novo Hamburgo em mais de 900 quilômetros de redes que atravessam toda a cidade. O controle de qualidade da água captada, tratada e distribuída é feita a cada hora, todos os dias. São mais de 120 pontos de controle de qualidade em todo o município. Comusa faz parte da sua vida. Oi, boa noite, tudo bem? Então, o programa Aurélio Decker, repórter de hoje, remoto, né? Eu tô aqui na minha casa, no meu estúdio, e o Léo daqui a pouco chega aqui com as informações da recuperação dele pós esse momento cirúrgico. Ah, não sabe bem do que se trata? Então, calma aí, daqui a pouco ele chega com mais informações aqui no programa dele, Aurélio Decker, repórter, com apoio cultural da Comusa e também, é claro, agradecer a sua companhia nesta noite. Gente, na sequência, a gente vai chamar um vídeo do Novembro Azul. Importante falar sobre isso, né? A gente já reprisou alguns programas sobre Outubro Rosa. E o Novembro Azul, vamos bater muito nessa tecla, porque por mais que alguns homens tenham essa conscientização, de modo geral, ainda grande parte do público masculino tem uma certa dificuldade em procurar o médico. Então, pelo menos uma vez por ano, para você que nos assiste agora, amanhã de manhã, já levanta, coloca na agenda agora, coloca para despertar no celular, para você marcar o seu exame.
independente se é pelo órgão público, se tu tem convênio, plano de saúde, o negócio é se cuidar sim. E nas próximas semanas a gente vai bater muito na tecla. O Aurélio Decker, inclusive, vai falar também sobre isso, que ele vem ainda, né, se cuidando em função já do câncer que ele está tratando. Então, ele mais do que ninguém pode falar com mais propriedade, né, no lugar de fala sobre esse assunto. Então, o programa Aurélio Decker Repórter hoje é um pouquinho diferente. A gente já assistiu o apoio cultural da Comusa. Na sequência, vamos ter ainda também mais um vídeo. É um vídeo sem narração, mas ele tem uma trilha, tem impacto. É um vídeo de alguns anos, mas fala sobre o Novembro Azul, alguns dados que ainda são bem atuais, do Instituto Lado a Lado pela Vida. Então, presta atenção aí, acho que vai valer a pena para iniciar mais uma vez todo esse processo da conscientização de você ir ao médico, se cuidar, porque, mais uma vez, o câncer de próstata mata muito e é muito silencioso. Convido você a ficar com a gente aí, tá? Vamos lá, assiste aí. Depois, o Lelo chega por aqui com informações para ti. Até já. Olá, queridos amigos do programa Aurélio Decker Repórter, queridos amigos do Facebook e do Fale Notícias News, né, querida, apresentado pela querida Jordana. Vamos lá. Eu ando afastado de tudo que é rede social, de Facebook, de Instagram, de tudo. Eu ando, quero me queixar um pouco, sofrendo um pouco, agora já melhorei muito, mas faz 10 dias, 12 talvez, que eu estou, fiz uma prótese e coloquei uma titânio, uma peça de titânio no meu quadril direito, que estava completamente detonado. Pode então, tirar. Estou me recuperando dessa colocação desse quadril. Eu não pensei mesmo que eu iria sentir tanta dor na minha vida do que nos momentos que antecederam essa troca. Há um ano e meio atrás, eu sou repetitivo nas coisas, é um dos defeitos do jornalismo, a repetição das coisas. Há um ano e meio atrás, eu fui no Dr. Ritchie,
E ele disse: Aurélio, essa dor que tu tens na virilha e essa dor que tu tens no quadril direito, ela vai te incomodar muito, ela é uma dor crescente. Pessoal, pausa que... agora para o remédio. Pausa para o remédio. O Maicon veio trazer o remédio do Lelo. Ele faz eu tomar um remédio. Então, ele toma num só uma pausa para ele tomar na hora. Atenção. não ficou nenhuma fora. Conferindo. Água. Ai. E segue o baile. O remédio aqui do Sinfonia é uma das... Vamos dizer, dos pontos de honra que tem o Sinfonia. É o controle, né, rígido do horário, porque os medicamentos são muitos e eles variam de pessoa para pessoa, mas de um modo geral, as pessoas que aqui estão hospedadas, pessoas em tese acima de 70 anos, em média, e elas precisam então ter um rigor na medicação. E essa é uma preocupação que a Sinfonia tem no corpo médico, no bem-estar, que eles chamam, que cuida desses horários que precisam ser sagrados. Então, acabei de tomar... Meu, acho que o segundo da manhã, e deve ser, se eu não estou mal de memória, e eu sempre estou mal de memória, é o quinto do dia. Vamos de novo, vamos retornar. Aquela dor, então, de um ano e meio atrás, lá no Dr. Ritt, ele trabalha com o Dr. Salvador, eles trabalham em companhia, um cuida de quadril, outro cuida de joelho, eles arrumam essa parte sensível do corpo humano que dói para... Eu ia dizer uma palavra, mas dói para... Vamos lá. Assim, ó. Então... O que, que eu fiz? O machão aqui? Não, essa dor aí, isso vai passar. É o jeito de caminhar. Ah, qual é? Fui indo, fui me acostumando, bota a perna mais para a direita, bota um pouco do peso para a esquerda. Fui indo, um dia, dois dias, uma semana, um mês, dois meses, três, um ano e meio. E aí, a sinfonia não, a profecia do Dr. Ritt se concretizou. Ele disse para mim: Lelo, daqui a um ano e meio tu vais vir aqui, talvez já de andador ou cadeira de roda ou coisa assim, ou muleta, para fazer essa colocação da prótese. Vim, doutor, vim fazer a colocação da prótese. Fiz, no hospital Regina. Não briguei com as irmãs, não reclamei nada das irmãs. Elas não me deram laxante de 10 em 10 minutos para me ajudar. Ajudar a minha recuperação. Foi um atendimento muito bom na noite, talvez. Sim, é verdade. Reconheço do amor palmatório. Mas o estacionamento continua um horror de carro. Meu Deus do céu. Vamos em frente. A vida continua. Então, estou no Sinfonia por quê? Porque o Sinfonia, de um tempo para cá, ele está expandindo mais um setor exatamente para internações de curto prazo. A característica do Sinfonia, quando iniciou há quase 4 anos atrás, ou talvez já há 4 anos, foi de longas internações. Por exemplo, o resto da vida é longa internação. 10 anos, 5 anos, 6 anos, 7, quanto durasse, enfim. Então, agora, mais recentemente, o Sinfonia está investindo na estruturação de um setor que está tendo maior procura das pessoas. Qual é? A pessoa faz uma cirurgia no hospital, qualquer idade, qualquer coisa, qualquer órgão que ela tenha feito, uma substituição, uma colocação de prótese, substituição de peça, uma coisa assim. Ela pode ficar um tempo, por exemplo, 30 dias. Se a recuperação é 30 dias, fica 30 dias no Sinfonia, como eu estou fazendo. Estou fazendo 30 dias aqui no Sinfonia. Para quê? Porque aqui eu tenho uma disciplina para tomar os remédios, como já expliquei. Aqui tem enfermagem 24 horas, tem médico, se necessário. Tem almoço, tem café, tem janta, tem carinho. As pessoas são muito queridas. E comigo, então, credo, eu fico até constrangido de tanto afeto, de tanto carinho das pessoas aqui que têm lidado comigo. Então, vamos lá. Eu descobri a dor. Eu não sabia o que era dor, eu subestimava a dor, eu nunca dei muita importância para as pessoas que vinham me dizer: eu não aguento mais de dor de cabeça, eu não aguento mais de dor nas costas. Para mim aquilo era, pá, vai se queixar assim, nada, vai que eu pago, pá, não pode ser tanto. É tanto, é. Eu descobri a dor na minha vida aos 73 anos, eu fui descobrir o que é a dor. Uma dor que fica o tempo todo doendo. Me lembro que análogo à dor
essa que eu senti, só a dor de dente, quando eu era guri, doía, não parava. E a guri pobre, aí bota água quente, bota, vai, fica fazendo bochecha de água quente, aí tem chá, e tem isso e aquilo, e nada curava, e doía para aquela coisa, doía de montão. Então, era uma dor terrível, a dor de dente. Eu não me lembro, uma outra vez, numa reportagem, na China, perdão, mas eu tenho que mencionar, eu fui tirar uma foto numa montanha, numa plantação, numa colina, uma plantação de milho, e acabei todo entusiasmado pela reportagem que estava fazendo lá e tal, saí caminhando, não olhei direito para frente, tinha um vale, e eu pisei no vale, e aí o vale não tem nada, e eu fui, e aí eu dobrei o meu tornozelo, acho que em três partes, acho que para lá, para cá e para cá, ficou, eu não consegui encostar o pé no chão. Peguei uns pés de milho, dois de cada lado, os mais rígidos que eu encontrei, e eu socava no chão e consegui caminhar, então, até o táxi, que estava lá embaixo. Fui até o hospital, e fiquei um dia no hospital, me trataram lá, fizeram acupuntura, fizeram de tudo, e passou, curei. Mas foi uma dor incrível também, quase que nem essa que eu tenho sentido por causa do sumiço do meu quadril direito. O médico entende, acha que uma das causas pode ter sido 35 anos de jogar tênis, né? E o tênis teve um boom nos anos 80, e aí não tinha mais cancha que chega, aquelas de saibro, que é aquele escorrega o tênis, e o Tatu aqui jogava então nas canchas rápidas, com asfalto, com fast tênis, que era um produto também de cancha rápida, ou com canchas de parquet. Aí o pé não escorrega, ele trancava. E assim, anos e anos e anos e anos, o meu quadril foi pro Belelhão. Deu tchau, e nem deu tchau para mim, foi embora. E aí, quando eu fiz, eu não conseguia mais caminhar. Fiz o transplante. Botei uma peça, quer dizer, troquei a peça, botei o titânio. E aí, estou aqui me recuperando no Sinfonia, 30 dias nessa estrutura que eu falei. E aí estou encerrando já, porque agora é 90 a mais, já bochezou 4 vezes, pelo que eu contei. Então, eu tenho que encerrar. Dizer que eu estou me recuperando no Sinfonia, estou amando estar aqui de novo, eu gosto demais. Eu tenho uma ligação umbilical com o Sinfonia, desde a sua fundação, desde o seu início. Então, gosto demais daqui. Então, era isso. Muito obrigado, um beijo para vocês. Me perdoem a minha ausência, ela é voluntária, sim. Eu ando muito triste, eu não quero espalhar tristeza. Eu sempre fui sorridente, sempre fui de bem com a vida, sempre fui, vamos dizer, animado para fazer as coisas, para fazer jornalismo, sair com o Dudu pelas madrugadas, tudo que é canto, ele não me dá sossego. Ele é capaz de me chamar às 4 da manhã para escutar um texto que ele escreveu, que ficou uma beleza. E ficou mesmo. Ele é um guri muito competente, querido. Meu amigo querido, gosto demais dele. Bom, então, quando eu ficar melhorzinho, vou trabalhar de novo com o Dudu, vamos fazer a parceria, vou voltar com o meu programa Aurélio Deck Repórter, vou fazer todo dia comentário na Vale TV, no noticiário apresentado pela Jordana, minha querida colega, ok? E pode falar que esse uniforme aí é meu. Vamos lá, esse uniforme aqui, eu vim emprestado para a Wanya, sabe por quê? A Wanya é minha amiga do coração, há muitos anos, e ela está com o novembro azul, viu? Ela não, ela usa o outubro rosa, mas usa o novembro azul também, para que o Sinfonia esteja em dia com o futuro, em dia com a atualidade, fazendo um lembrete que os homens devem cuidar do câncer de próstata, é preciso, sim. Assim como as mulheres devem cuidar do câncer de mamas, porque o outubro rosa lembrou, nesse outubro passado, que houve um represamento durante a pandemia, muitas mulheres deixaram de fazer o toque, deixaram de detectar eventuais nódulos e aí fazer, então, os exames complementares para descobrir o câncer, que tem cura quando é descoberto precocemente no começo. Muita gente deixou de fazer o tratamento, muita gente deixou de fazer o exame. Então, vamos lá. O outubro rosa foi para recuperar aquele represamento que houve, agora o novembro azul também. Os homens precisam fazer o exame de próstata. A próstata é a que mais mata depois do câncer. Então vamos ter cuidado, ok? Eu tenho câncer de próstata, 12 anos apareceu. Na verdade, nunca me fez nada. Ele é meu amigo, falo com ele, a gente conversa sobre tudo que é coisa.
Nunca me doeu nada, nunca tive problema de fazer xixi, nem outras coisas. Nem outras coisas, às vezes sim, mas né, quase nunca. Mas aí, então, eu tenho convivido em paz com ele. Não, não será, o doutor Paduim tem o dedo, né? Fazer o quê? Mas, fora disso, não tem nenhum outro problema. E esse nem é um problema também. Estou chorando só de bobaria, pessoal. A gente vive insistindo com essa piadinha que já não tem mais graça. Mas vamos lá. É o tal de se apaixonar pelo dedo médico. Tá? Já convidei ele para Cancún, ele não quer, para Gramado, ele não quer. Ele conhece o mundo todo, médico rico, o que eu vou fazer? Então, não consigo agradar ele, convidando ele para viajar. Então, eu estou curando um câncer de próstata, curando, entre aspas. Porque não me incomoda, não sinto nada absolutamente nada. E estou agora vivendo, então, uma diminuição das dores. Essa noite foi a primeira de 12 ou 13 dias, eu acho, 12, que eu consegui dormir a noite toda. Sabe o que é dormir? Eu já não sabia mais. Eu estava dormindo com dificuldade, porque eu levei essa minha dificuldade de caminhar ao cubo, ao cúmulo, ao exagero total. Mais um pouco eu ficaria numa cadeira de roda, imagina, eu ia destroçar tudo. Mania de repórter, machão, corajoso, que enfrenta o mundo, que não tem medo de nada, que se mete nas coisas de polícia, eu pareço que eu fico achando que eu tenho 18 anos ainda, já faz tempo. Mas eu também não quero desistir, porque eu me sinto super animado para fazer a opção de coisa, vocês vão ver. Quando eu voltar, vou pegar o doutor pelos cabelos, ele vai ter que grunfar para acompanhar o velhão aqui nas reportagens. Um beijo para vocês, Wayne, obrigado pelas imagens. Fico feliz da vida e de novo fazer trabalho contigo, tu trabalhou tanto comigo no programa Aurélio Becker Repórter. Um beijo para todos, eu amo vocês, isso é de verdade, isso é de coração. Tchau. O que acharam, então, do programa de hoje? Remoto, né? Eu aqui do meu estúdio, Lelo, se recuperando muito bem. Desejamos para ti, Lelo, toda a recuperação do mundo. E, além disso, nas próximas semanas, nós também vamos conversar com o diretor do Grupo Sinfonia, o Marco Sachetti, justamente para esses cuidados, né, que são tão importantes na terceira idade, que a gente sabe que o Sinfonia é especializado nisso. Eu tenho a minha colinha aqui, o Sinfonia tem Porto Alegre, São Leopoldo, Curitiba e, claro, Novo Hamburgo, de onde o Lelo acabou de falar com a gente. Então, fique com o vídeo do Apoio Cultural da Comusa e a gente se fala na semana que vem. Tchau! Você sabe qual é o caminho que a água passa para ficar pronta para beber na sua torneira? A Comusa, Serviços de Água e Esgoto de Novo Hamburgo, capta água bruta direto do Rio dos Sinos, na elevatória de água bruta que fica ao lado da ponte da estrada Leopoldo Petrim, em Lomba Grande. Ao todo, são captados 750 litros de água por segundo. Essa água bruta percorre então um caminho de quase 5 quilômetros até a estação de tratamento de água do bairro Rondônia. A água dos Sinos, que chega na Comusa, é completamente imprópria para o consumo. Assim, começa o processo de tratamento da água. O processo se desenvolve em 5 etapas. Primeira etapa, coagulação e floculação. Nessa etapa são adicionados os produtos químicos responsáveis pela remoção de cor, turbidez e a carga orgânica mais significativa presente na água bruta. Segunda etapa, decantação. A água é conduzida para os tanques decantadores. Os flocos que já foram formados são removidos e se depositam no fundo do tanque pela gravidade. O resultado é uma fase líquida com água clarificada e uma fase sólida decantada. Terceira etapa, filtração. A água clarificada é conduzida para os filtros de areia com o objetivo de remover os flocos mais finos e leves que não foram retidos nos decantadores, sendo obrigada a atravessar um meio poroso composto por carvão e areia. Quarta etapa, desinfecção. São adicionados à água clarificada produtos químicos à base de cloro para promover a destruição de diversos micro-organismos. A Comusa utiliza atualmente uma solução líquida de hipoclorito de sódio como um agente desinfetante. Quinta etapa, fluoretação. Nesta última etapa é feita a aplicação de produtos químicos à base de flúor na água tratada,
com o objetivo de prevenir a incidência de cárie dentária. Atualmente, a Comusa abastece com água tratada 98% de toda Novo Hamburgo em mais de 900 quilômetros de redes que atravessam toda a cidade. O controle de qualidade da água captada, tratada e distribuída é feita a cada hora, todos os dias. São mais de 120 pontos de controle de qualidade em todo o município. Comusa faz parte da sua vida. Say there's always